Postura game. Ali é retake. Vocês ficam com as costas tortas quando tá no PC? Quem tem PC? Fiquem, usa celular, meu irmão. Fica na cama, fica com o pescoço de lado. Pelo esgoto. E tá aí, ó. E a Loud fazendo um padrãozinho B pra tentar achar essa câmera do Cypher. Lobo do Cauã já destruído, XR. É, round pistol, então a Loud no lado de agora, ataque. Agora, Deus tá vendo aí vocês, homens aí, com a mão no saco. O time todo só deixaram realmente o Cauãzinho. Tira essa mão do saco pra assistir minha live. Tá com falta de educação do caralho? Porra! Salve, Diabo. Deixa comigo. Obrigado, Thiago, pelo sub. Tamo junto. Vai conseguir botar essa spike no chão. Vai tomar muito dano, mas sobrevive. Ali o nosso capita. Cauã não tem cura. Bora ganhar esse round pinch do meu time. Essa vida. Tá sem cura, então o Cauãzinho bem notado. QCK teve a chance. Esse primeiro abate era importante. Acaba caindo pro Klaus. E agora, o Hit já se aproxima, o Cauãzinho. Só tá pega isso, Cauãzinho. O Shai ainda esperando por ele, o Cauã tem que ter o timing perfeito. E aí o Hit pega mais uma kill, o Cauã vai ter que jogar. Faz o Falcão, vem pra cima. Já clicaram na spike. Tá cego por ali o Shai. Consegue esse abate importante, é um 4 contra 3. Vamos ver Cauãzinho de novo. Será que dá pra ele? Consegue, mais um. Não fizeram metade, só que o Les tá sozinho no mundo. Não. E o Hit garante aqui, o Klaus vai pro desarme. E o ponto é deles, a cruz sai na frente. Se Blint sai cedo ou não, é o Sadak mais uma vez quem vai tentar buscar. E já vai conseguindo colocar de novo, vem o cartucho de tinta e de novo ele escapa. Dessa vez pode ter cura, mas o Cauã é eliminado. Conseguimos botar isso, foi muito bom, mano. O Kessit aparece ali por baixo, o Sadak faz a pop, twist, a pedrada pra cima do Shai. E o Klaus vai ficar de lado, meu Deus! Ele conseguiu levar o QCK, mais uma bang do Sadak. 3 contra 3, o Klaus tá no vermelho, 2 de vida pra ele. Mira cruzada agora, vem, Sadak de um lado, Twist do outro! Sadak! Garante a última kill, a Loud força. Boa, o Loud, caralho! Empata cedo na partida. Toma ali, toma ali essas bangues. Ainda tem o Twist junto com o Les ali atrás. É, a ideia deles é não deixar a Loud set spike side, né? Porque eles vão comprar habilidade, né? Gente! Caraca, cai mais um. Vamos ver agora, olha o perigo. Les de Classic, QCK levando boa, dois. Boa, QCK. Segura aquela entrada pela base. E aí, o tempo já tá escasso demais. A crew vai conseguindo dar um beleza econômico. Let's Go Crew mandou R$5. Fala. E aí, Gabe? Pode mandar salve pro meu grupo de bike Power Guidão. Ah, salve pra galera de Pinto Pequeno que anda de bike, um atrás do outro. Toda sexta-feira à noite, tamo junto. A galera do todo o setup dele pra A, cara. Então, o que a gente trocou ideia, de fato, aconteceu. Ele vai ficar parado ali, marcando aquela região. Todo mundo prefere casa, né? Muito melhor, mano. Pegou aqui no Léo. Quem gosta de apartamento é louco mesmo. Pega a first kill. Você não tem quintal, você não tem nada, mano. Vira, Sadak! Consegue levar esse. E agora, já faz a pop, vem veneno lá de cima. É um 4 contra 4. E olha o que caralho! Eles botaram tela de replay, como se fosse tela de replay, mano. Que isso? A 2, spike plantada. A Loud fica na vantagem boa. Vamos ver. Ué, bugou tudo. Céu na smoke. A Loud planta, spike na A. E tem uma situação muito boa vantajosa, agora é um 4 contra 1, apenas o Melzer na base, o Cauã deu a volta. 4 a 3, a não entendi Loud essa tá câmera, frente. Mas é isso. Bom round da Loud, né? Começou muito bem. Mano, essa câmera, alô galera da produção. Abate, e depois teve o ultimate do QCK, cara, completamente assim. O Sadak tinha pego a informação. Ué, meu Deus! Dos jogadores na região do céu da A. Gente, bugou tudo. Escuro, total, cara. Ele pensa onde os jogadores vão mano usar. Caralho, a Riot, o estagiário vai ser demitido. Uma vez vai ter avanço meio, o Cast que vai buscar a Sadak. Tava ali cravado, mas... É, eles não recuar. Querem deixar o Sadak ficar fazendo esses turnos. Gente, o que foi isso, bicho? É muito fácil pra Loud dominar. É isso, entenderam já a ideia, né? E olha aí, Klaus pegou a primeira kill, mas QCK fez a troca mesmo depois de morto. Hit, abriu o cego e Sadak beleza leva ele. Valeu, Arthur. A vantagem é boa. Sadak de novo. Uma troca importante. Tá dando pra todo mundo. Mantém a vantagem brasileira. A Spike vai se encaminhando. Boa. Sadak, o Manito tá demais, hein? 3x1, pô. Não tem como. Pra ele. Faz a diferença no round o capitão e o Melzer sobra sozinho. Vamos ver o que ele consegue aprontar, né? Mas aqui, realmente, o round já tá encaminhado. É ponto brasileiro, é mais um da Loud, 6x4. É isso, abrimos, então, 2 pontos de vantagem em cima da equipe da Crew. Loud jogando muito bem, cara. Nessas entradas, uma das coisas que tem que ficar um pouco mais atento mesmo é o Hit fazendo essa pop no meio da smoke, tentando pegar alguma kill. O Klaus... Não, tá passando ali pra gente, cara, é que o Klaus, ele não tá jogando com recurso. Mas no YouTube nem ele tá jogando, tipo assim, ele tá fazendo um sentinela mesmo. Quer dizer, no YouTube eu não sei. De trocação de tiro, ninguém falou nada. De tentar pegar abate, então a Loud não está chegando nem tocar nos fios dele na região do spike site da A. E a gente, mais uma vez, cresce, cara. Cresce por quê? Sadak não precisou gastar ultimate,
É, mesmo o Melso pegando a bate nele, tá tranquilo. Vamos ver se vai querer gastar ultimate, o Less ou o Sadak, né? O Less ainda não gastou, né? Ele nem precisa agora. Não precisa, né? Round muito tranquilo. Ah. O Kessit. O problema é ser um cara, muito, do Kessit, do muito lado, bom, hein, mano? Mas Sadak já se livra dele. Muito bom, a gente já tá com 7 rounds. O que vocês acham? Faz a bang, o QCK já pegou a kill antes da bang estourar. E agora é o Melser que joga sozinho ali pelo céu. O Twiz encontra com ele. É melhor de quantas? MD3. Mais um, a Loud. Tagem é nossa, 40 segundos do relógio. Consegue fazer a passagem agora a Cru pelo céu. O Twiz tá esperando ali por baixo. Vamos ver se alguém vai beitar pra ele. São Chile, a gente não é Leviathan. Irmão, ele acabei de ver no site ali, tá cego. Sadak de novo. Vamos ver. Acaba sendo trocado. Beleza. 2x1. É apenas o Melser contra 2. Less tá miado. Acabou com 100 de HP ainda. Faz o lobo, vai tentar encontrar esse jogador, fica cego, mas já sabe onde ele tá. E agora é jogar junto, o Less pode ir na frente que tá miado. Faz o Falcão, vai pra cima, tá na cara dele! Less, garante muito bom, o ponto. Muito bom, meu time. A Laude, muito bom, meu o time. Pistol da segunda metade, 8x5. É, brasileiro, pô. Foi buscar já uma kill importante pra cima do Cast, já gasta ali os seus recursos, bang. Mais uma vez o socão e vai ganhando tempo. É, né? MD3, é garante sim, meu rei. Que a Cru não vai fazer esse rush. Essa explosão não ali pela garagem, mais entrada pelo meio. O QCK já viu ali o topo da cabeça. O Klaus acertou uma pedrada. Cartucho de tinta tabelado. Vamos ver se vai dar dano. Foi embaixo, né, o cartucho. O jogador já tinha passado ali por cima. É, tomou uma pedrada o Cauã ali na A. Então... O time é chileno. Twiz tá miado também. Calma, o time galera. Do Messi. Messi é argentino. Olha o perigo. Twiz agora com 19 de vida. E o Sadak tá do outro lado do mapa. Vamos ver se o Tutu vai conseguir brilhar, hein. Estão vindo pra cima dele, ele escutou um barulho, Deus. Shai consegue dar um drible ali na corda. E a casa caiu, cara, não tem nem o que falar. Isso pra casa... Ou se você plantar enquanto... e defusar a bomba, tipo o lance do CS. É que se você, calma, mano, é porque não, um não faz sentido você não... Controlado ali a região, mas não foi buscar o off, é um perigo. Mano. Tá esperando. Vamos ver se vão querer avançar. Calmazinho, quer secar! Que? Sensacional! Que? Vai dar pop, vai pra cima! Não consegue levar mais o Cauã. Acaba caindo, que secar levo dele, mas é trocado. Tipo, é 5 contra 5, meu rei. Belo round, belo início de round da Loud. Uma postura interessante de avanço. O Operator, né? Sobe parede. Foda, aqui side, de defesa, side. O Sadak passa por ela, olha o Shai olhando pro outro lado. Ah, boa! Sadak! Agora pode suspeitar que é... Levar esse primeiro tá ligado? Jogador. E agora? É um 2 contra 1, tem que acelerar pra cima do Kessit. Tem ainda veneno Less, tem todo o recurso também o Sadak. Puta, já sabe, pariu, tem informação, mano. O Less acaba caindo. E agora? Vem socão, não. Primeiro o stun pra cima para dele, o tempo vai passando. O socão na sequência. Acelera Sadak, 15 de vida, o tempo tá muito curto. Não deu. Sadak, não deu, ainda morreu. Pega a kill, mas o round é da Cru de novo. Red Bull Clutch. Kessit conseguiu levar o primeiro. Que isso, gente? Bom, baixou, mas QCK e Cauã trazem duas kills. Cai o QCK na sequência, é um 3 contra 2. O Cauã gasta ultimate. Não. E agora o Twiz, hein? Entendeu a rotação, Cauãzinho. É, primeiro teve mapa chance, dele, mano. O Klaus leva ele. E agora é tá bom, o mapa era dele já, mano. Cru. Inteligente, né? Pega todos os jogadores da A, volta pra garantir esse play. Não, já paga. Calma aí, tá maluco? É MD3, caralho. Mas tá difícil. Agora vai vir o segundo mapa, o nosso mapa. Contra 3, tem jogador dos dois lados. O Melser chama atenção, o Kessit abre e finaliza. Quem acredita, digita 9, hein, mano. Bora, porque tá na tela Round Pistol. É o segundo mapa. Mapa de escolha da equipe da Loud. Começa no ataque. Vamos ver qual que vai ser a ideia, né? Parecia que queria um... Avançar pra A, já vai recuando a Loud lá pela base. Sem kill joy? Já tem o Less e o Twiz marcando aqui do outro lado. Vem esse bot também. Puta merda, é mesmo, velho. Vem pra trás por enquanto, Spak. Caralho, o Acid sem kill joy, mano. Peguei informação, mas todo mundo tava pra trás. Olha que eu fui ver essa porra, velho. Tem uma arma por varanda, XR. Da equipe da Cru, que dá a condição pro Kess a gente poder fechar a mira. É só esperar a execução na A. Vai ser pra B. Também que tem uma Viper, né, mas... Será que eles vão somar na paranoia do Melser ali? Meu time é muito louco, né, mano? Choque, vai acelerar o QCK. Tem uma torreta também ali pelo marco. E ele passou, hein? Vem a paranoia do Melser, o QCK fica esperando essa batida. Meu Deus, e acerta no meio da smoke. Leva o Klaus, fica muito miado, mas QCK de novo. Pega mais uma kill, o Hit levou o Kawazinho. O QCK matando 40, boneco. A passagem vai arriscando também os disparos, é ele que tá com a Spike, 4 contra 3, mas olha a sua vida. QCK com 2 de HP e o Less com 16. Tem que tomar muito cuidado, o Less fica marcando ainda pela garagem, tem uma smoke tirando a visão. E o Twiz fica mais aberto, cai o Twiz, cai o QCK também. Gente! E na sequência o Sadak, sobra apenas o Less.
contra três. E aí tava muito miado, tava muito longe, o ponto vai pra Cru, 1-0. A Loud fez uma boa entrada, porque o QCK conseguiu pegar um bom abate. O problema foi que tanto ele quanto o Les já estavam com pouquíssimo HP. E aí a Cru aproveita um timing de round, que é o timing que eles passam pra trocar tiro com os jogadores que estão dentro do fight site. E o Cassidy tá do outro lado, olha o timing! Acho que ele não tava imaginando tanto assim não, hein? QCK aproveita, dá na cara. E a vantagem inicial agora nesse round é brasileira. QCK com a única Vando. Não, Twist tem outra. E o Ness não precisa de Vando. Boa, meu time, é isso, caralho. Vamos! 5 contra 3, vai pro plant o Sadak. E a Loud mesmo numa compra quebrada, por uma situação boa. O Sadak tem o Odin. O brasileiro. Aqui o ponto fica em relação ao recurso. Veneninho aqui pra baixo, o Cassidy viu o Ness, mas ele não sabe que são dois jogadores, já tem fragmentos também do Sadak chegando, QCK, leva mais um, vai QCK, vamos. 3 kills pra ele, e agora sim, finalmente um bom round da Loud, e o Hit já toma esse varado do Manito, 42 de vida, bem spot, já sabe da posição, a Loud sai do zero, 6-1. E agora, olha aí, Manito! Salve, meu lindo! Começa bem, só que você capota de costas! E mais uma vez, não imaginou a posição ali do Hit. É um 4 contra 4, pegamos a first kill, vamos ver se a gente consegue trazer a vantagem de novo. Sadak, é ele que vai resolvendo, Les! Tava do outro lado, lurkeando, chegando pela varanda. Leu de novo e Tutu. A Loud pontua mais uma vez. 7-2. Mais uma vez, Cassidy marca da base, arrisca o disparo. Shai ficou no barco. Cauã! Salva o QCK. Uma kill importantíssima. O Klaus viu o jogador passando pelo mercado. Cauãzinho pega mais um. QCK eliminado pelo Hit. 4 contra 3, a vantagem ainda é nossa. Spike não foi plantada. O Twist já recua para jogar ali do bombe junto. O resto dos jogadores da Loud são os 4. Dentro do bombe por ali, hein? Exato. Ai, meu Deus! Nelser. Tem que ser o merda também, pega mano. Mais um e agora 4 contra 2. É o no famoso pixel vai dando dano. Vara, pô. Cassidy com 46 de vida. O Hit vai tentando pela escada. Aí desistiu. É nosso. Vão guardar o ponto. É nosso. O ponto é brasileiro. A Loud vence mais um na sequência. Boa, caralho, pelo boa. Jeito. A resposta, Spacão, é acelerar. Exatamente. A Loud está respondendo a equipe da Cru apertando o W. Simplesmente vamos, acelerando o jogo, veio o drone ali no timing, veio a daga do Manito e depois todo mundo correu pra fazer entrada no Spike Site da B. Ainda contamos com uma leve pinadinha do Shai. É, a Loud calculou bem a daga do Hit. Olha aí a abertura do QCK! Amassa o Klaus e traz essa first kill, ele vai buscar mais um, hein? É o Shai estreifando ali da escada, o QCK sozinho. Tentando mais um abate, ele já viu. Tem informação. Foi pra cima, mas o Shai consegue aqui. O Cauã leva o Cassidy pro outro lado. Beleza. Cauãzinho de novo. Pega o Melser. 4 contra 2. Mano, o Shai tá fazendo duelista Lunker, né? Vai tentar ser o herói agora. O Les já deu a volta. Consegue punir o Shai. E agora o Hit preocupado. Vai recuar. Vai tentar guardar. O Les não quer deixar, hein? A Loud vai pontuar essa mais bang, uma mano. Vez. Bang é o feia, quarto véio. Agora do time brasileiro. E o Hit consegue escapar da mira do Les. Vamos ver se ele vai conseguir guardar essa arma. Tomou mais um disparo. Vem veneno pra cima dele. Ficou preso agora no mercado. O Cauã já chegou também. O Les tá muito próximo. O Hit consegue levar o primeiro. Esse cara bateu a cabeça. E aí, acho que vai conseguir escapar agora. Vamos ver, né? Tirar essa arma era importante, né? Ah, foi que isso tá que muito ele ruim. Fez, né? E aí? Boa. Tá aí. Tá na cara o Sadak. O ponto é nosso. E tá guardando o time de Les. Caralho. E já vem, Cauãzinho. Pegou, já pegou. Dele cedo no round. Acertou dois jogadores, mas não finaliza ninguém. Sadak no fragmento. Consegue a primeira kill. Já tem o time de do outro lado. QCK também ultou. Vai ficar ele no matou? Meio da ult. Salvado pelo Klaus, o Ness. Leva o Hit. Gasta precisamos a ult agora, desse quinto, hein? Vamos precisamos ver. Desse quinto é aí. O último round. Bota o ultimate pra jogo, Les, lá de trás. 4 contra 2, Shai e Klaus, os dois chegam juntos. Klaus pega o primeiro, Shai consegue levar o Cauãzinho. Agora o 2 contra 1, ele sabe da posição do Twist. Finaliza mais esse agora. Vai ter confinamento, clica na Spike. E o Les foi pra cima dele. 4 de vida pro Shai. Preparando, chama paranoia no céu. Vamos ver qual que vai ser o gatilho pra ele a gastar. A Cru é de onde? Da Argentina, ali. Mas os jogadores são chilenos, ele eu acho. Gasta essa paranoia. Opa, abriu mira, QCK. Foi pra cima, tá leva bom, o Cassidy, trocado pelo primeiro. Melser.
4 contra 4, minha perna tremendo. Lace e o Miro parada do Pulsati. É isso, time. Kawan já clica na Spike, vai fazer metade. O Shai tá muito longe, tá sozinho. A Smoke protege. O Twist leva o último e a Loud vence o Pistol 7-6. 10 kills pro QCK, mas que olha isso, a pedrada, mano, do Kesnit. Consegue já uma kill muito cedo no round. No pré-fire, QCK de Marshall. Ah, dele, é... Pô, esse Deus cara é um deus de... Esse de cara é surreal, velho. Ele é muito bom. Mais uma pedrada, a vantagem fica pro lado da Cru, mas Kawazin traz de volta. Fica ali pela Smoke, vai tentando marotar, eles acharam que ele recuou. Boa, Kawazinho! Segura o dedo, spray bom de Bulldog pra levar 3. E o Sadak no meio, finaliza. Vamos! E empata o jogo de 7-7. Parecia que as coisas iam ficar difíceis pra gente, mas a Loud resolveu reagir também. Fez aquela orb, padrão o setup dele, né? Aquela orb na região da B. Pra não deixar o Kawan tomar pressão, né? De quem tá fazendo esse padrão. Olha aí, o Sadak. Fez a daga, fez o fragmento, pegou a informação na varanda e ainda garante a kill pra cima do Hit. Vantagem inicial é nossa. O QCK tá de xerife, hein? O QCK que tá esperto na passagem, joga ali da escada. Olha o gap que eles não viram, cara. Gap pra base, mas ainda tem o Kawan bem posicionado. O Les pode beitar pra ele. Que bala é essa no Melser, Kawanzinho? Na Odin faz a troca. 4 contra 3, a vantagem ainda é da Loud. E o Kawan agora, hein? Vai ser pressionado. Vamos ver se o QCK consegue ajudar. Vem o Nani chama, ele destrói. QCK! A boa, QCK! Leva o segundo! Quer porra! Outra. Vai ter outra, mas agora! Boa! Ronaldinho nele! Ronaldinho nele! O Kest não fica cego. É 3 contra 1. 20 segundos no relógio. Tá cercado! Consegue levar o primeiro. Vem o Smoke. Boa! Luiz. Garante o ponto, faz a troca, Loud! Empata o jogo de novo! Vai passando, o Melser deixa uma smoke ali pra ele, a Loud prefere avançar na outra ponta. Mano, sabe? Tem uma paranoia, eles já entenderam que o homem tá por ali. B, só que o Kesnit acha essa brecha. E o cara, time da Cru pegaram vem atrás dele. Deixaram a gente no eco. E a Loud ainda não tá quebrou esperando, mais a né? O Melser apareceu, o Twist fica ali marcando, o Sadak pelo vinho. O Klaus já bota essa spike no chão, o Melser... Tá bem posicionado, essa one way aqui é forte pra ele. Ele já entendeu também, né? Que os jogadores da Loud estão por ali. E agora vem a passagem, olha o Melser. Pega o primeiro, o Shai foi também pro atropelo. E tá tudo dando errado, Kawanzinho. Pega uma kill, o Les eliminado, Kawan cai também. É só o QCK contra 4. E tá difícil pro Brasil, hein? A sequência de derrotas continua. Nenhum time brasileiro vence aqui no Américas.